E aí galerinha, beleza? Camarando mais uma vez e hoje vou assistir ao mais novo vídeo lá do canal do Gato Galáctico. O nome do vídeo é A Minha Adolescência Bizarra. Então, gente, sem mais enrolas, vamos lá, né? Lembrando que o link do vídeo original está embaixo na descrição. Aproveita também para deixar o like logo nesse react e o meu Instagram tá aqui do lado se você quiser me seguir, beleza? Bora lá! 1, 2, 3. Gato Galáctico! Fala pessoal, sou o Gato Galáctico e eu tive uma adolescência um pouco constrangedora. Eu não a gente o sabe pulo. Que todo mundo teve ou vai ter uma adolescência bizarra. Que é aquela época que nossas ideias não estão muito no lugar, então a gente acaba fazendo um monte de besteira. Só que pra eu variar, as besteiras tantas. Que eu fiz foram um pouco mais exageradas. Você sabe como é que funciona aqui, né? É sempre exagerado. E é essa história que eu vou contar pra vocês, a minha adolescência bizarra. O celular tá vibrando aqui. Foi mais aqui. Ou menos assim. Quando eu tinha meus 15 anos, eu tava passando por um momento muito turbulento na minha vida. E esse momento se chama adolescência. Uma época que a gente tá constantemente se perguntando: será que eu tô aproveitando a vida? Será que eu tô fazendo boas amizades? Será que eu já fiz o que eu deveria ter feito? Será que eu tô estudando bastante? Será que eu tô trabalhando bastante? Será que eu tô fazendo tudo certo? Meu Deus, adolescência, o que que é isso? Eu não tô entendendo mais nada, meu Deus! Mas por mais que eu tivesse todas essas dúvidas, a coisa que mais me preocupava era: será que eu tô aproveitando a vida? Tipo, será que eu tô vivendo da melhor maneira possível? E eu lembro que eu pensava nisso praticamente todas as horas do meu dia. Quando eu tava caminhando, quando eu tava tomando banho, quando eu tava indo dormir. Era só nisso que eu pensava. Mas será que eu tô aproveitando a vida? E teve um dia que na aula de literatura, o professor nos apresentou o seguinte poema. Carpe diem. Carpe o quê? Carpe diem, Ronaldo. É em latim. Aproveite a vida, eu acho. O que que significa carpe diem? Carpe diem significa colher o dia. É basicamente um estilo de vida que você tenta aproveitar o máximo de cada dia. Uhum. No caso, viver hoje como se fosse o último dia da minha vida. Exatamente. Carpe diem. Carpe diem, será que eu tô aproveitando a vida? Carpe diem, será que eu tô vivendo da melhor maneira possível? Carpe diem, eu tenho que fazer o que eu nunca fiz. Carpe diem, carpe diem, carpe diem, é isso! É isso! De agora em diante, eu vou viver minha vida ao máximo e todo dia eu vou tentar fazer algo que eu nunca fiz antes. Tá. Daí eu decidi fazer uma lista com coisas que eu ainda nunca tinha feito, pra eu ir riscando uma por uma à medida que eu ia fazendo. Só que essa lista que eu fiz era meio estranha, e é nesse momento que eu começo a ficar um pouco constrangido de contar essa história. Porque na época, o meu cérebro adolescente percebeu que pra viver a vida, eu tinha que fazer coisas que eu nunca tinha feito antes. Só que eram as coisas mais aleatórias e desnecessárias possíveis. Tipo, comer abacaxi com casca. Carpe diem. Que nojo. Tadã! Andar de skate no shopping. Carpe diem. Vai ser expulso, obviamente ei, vai ser expulso. Ei, volta aqui, volta aqui! Tadã! Pular num entulho. Carpe diem. Hã? Tadã! Nossa, sério, viver a vida é realmente cansativo e doloroso. Nossa, sério, como eu tenho vergonha de contar essa história. Entenderam o que eu tava fazendo? Tipo, pra mim isso era realmente viver a vida. Fazer qualquer coisa que eu nunca tinha feito antes. Meu, muito idiota. Mas eu não vou mentir, fora essas coisas idiotas da lista, tinham coisas muito boas também. Tipo, doar sangue, doar alimento, doar abrigo. Era legal e eu tava me sentindo muito bem comigo mesmo. Mas eu sei certo, que vocês você. Não estão aqui pra saber das coisas legais que eu fiz. Vocês querem saber das idiotas, né? É. E eu vou contar. Depois de completar quase toda a lista, faltava apenas uma coisa que eu ainda não tinha feito. Que era fazer toda a escola rir de mim ao mesmo tempo. Esquisito, né? Eu vou explicar. Vocês sabem que eu sempre fui o palhaço da minha turma, né? Eu adoro fazer as pessoas rirem. Ainda mais no meio da aula, quando tá todo mundo sério. Só que dessa vez eu não queria ser o palhaço da turma. Eu queria ser o palhaço da escola inteira. Ou seja, eu queria ir no meio de todo mundo, fazer uma palhaçada pra todo mundo rir, me zoar, comentar, enfim, se divertir. E eu tinha um plano pra isso. E era mais ou menos assim. No horário de almoço, praticamente toda a escola ia almoçar num shopping que tinha ali perto. O chamado Shopping Total, que fica no centro de Porto Alegre. E o que eu queria era chegar no meio da praça de alimentação, fazer uma palhaçada pra todo mundo me olhar e rir. Daí eu perguntei pro Lipe. Lipe, você acha que meu plano vai funcionar assim? Olha, sinceramente, acho que do jeito que tá, não vai funcionar. Ué,
Por quê? Cara, pra todo mundo rir de você ao mesmo tempo, é eu difícil. Acho que a gente precisa colocar amigos nossos nessas regiões estratégicas da praça de alimentação. Porque quando você fizer sua palhaçada, a gente começa a rir e contagia todo mundo ao nosso redor. Daí, todo mundo vai começar a rir ao mesmo tempo. Nossa. E daí é interessante. Você fez até um mapa da praça de alimentação. É. Bom. Bora daí lá! É interessante. Daí a gente foi pro shopping. Eu, Lip e outros amigos. E começamos a se organizar pro plano dar certo. Lip, pra aquele lado. Repetente A, pra aquele. Repetente B, aquele ali. Aguardem o meu sinal. Tá, mas Ronaldo, você ainda não falou a palhaçada que você vai fazer. Eu vou comprar um lanche no McDonald's e me atirar no chão e derrubar tudo. Perfeito. Daí eu comprei o McDonald's, não, peguei a bandeja e me posicionei no meio da praça de alimentação. Prontos? Pronto. Pronto. Vai, Ronaldo. Carpe diem. Daí todo mundo me olhou. Pronto, agora é só esperar as risadas. Cadê as risadas? Tá demorando. Meu Deus, cadê as risadas? Cadê as risadas? Ninguém tá rindo. O que que aconteceu? Ah, sério. Eu não acredito que eu me humilhei dessa maneira e ninguém vai dar risada. Ninguém daí, vai dar eu risada. Eu achei que não ia funcionar. Começou. Olha ali, o Ronaldo caiu. Otário caiu, perdeu o lanche inteiro. Só podia ser o Ronaldo. Valeu aí, galera. Amanhã eu tô de volta. Missão cumprida. E foi assim que eu completei toda a minha lista. Idiota? Sim. Desnecessário? Também. Constrangedor? Completamente. Mas, acreditem ou não, isso mudou minha vida. Eu vou explicar. É óbvio que eu tava errado quando eu achei que pra viver a vida eu tinha que fazer tudo que eu nunca tinha feito antes. Mas foi exatamente com esse mesmo pensamento meu que eu Deus. Acabei fazendo coisas que até hoje eu conto pros outros. Como o dia que eu fui doar sangue, por exemplo. Ou o dia que eu fui andar de skate no shopping. Sabe, tipo, são essas pequenas histórias que a gente conta. Nossa, que acaba formando garota. Uma grande história de vida. Entenderam onde eu quero chegar? E foi exatamente porque eu me forcei a fazer todas as coisas dessa lista que eu descobri o segredo de como saber se eu tô vivendo a vida mesmo. Vocês querem saber esse segredo? Eu vou contar. Você só sabe que tá vivendo a vida quando você tem histórias pra contar. Sou o Gato Galáctico e obrigado por ouvir essa história. Que encerramento. Não. Não. O cabelo até bagunça. Não. Gato Galáctico! Essa ficou legal. Essa ficou legal. Gente, desculpa essa crise de tosse no final do vídeo, mas... Sei lá, mano, não queria parar o react não, foi mal. Devia ter parado, mas... Eu acho que na próxima, se por acaso acontecer de novo, se eu começar a tossir, eu vou pausar, tá? Desculpa mesmo. Gente, eu acho que eu vou complementar essa frase no final do vídeo do Ronaldo, porque, tipo, pra mim, não é só você ter só história pra contar. Pra mim, você também tem que estar satisfeito com o que você está fazendo. Talvez seja pelo fato de eu ser muito caseiro, de não gastar muito de sair. Eu não sou desses que, tipo, vou... Não é que eu quero falar Maria vai com as outras, não é, tipo, que eu vou na onda dos amigos, tá? Eu que falar, ah, Moreno, vamos fazer isso aqui, vai ser legal. Moreno, você tem que ser assim. Moreno, você tem que fazer aquilo. Não. Eu vou fazer apenas o que, pra mim, é confortável. O que pra mim vai ser agradável. Eu não consigo ser... Me arriscar demais na vida, não, velho. Eu sou muito quieto, sou muito na minha. Então, eu acho que pra mim, eu concluiria essa frase do Ronaldo com... além de você ter histórias pra contar, você também tem que estar tranquilo e confortável com tudo que você vai estar fazendo, tá? Você tem que estar gostando do que você tá fazendo. Não adianta... Você tem alguma história pra contar, se for alguma coisa que você não gostou de fazer, se foi alguma coisa que, tipo, te forçaram a fazer. Eu acho que isso não é legal. Então, eu acho que é uma opinião. Eu acho que é algo que eu complementaria nessa frase do Ronaldo por eu ser assim.
por eu ser assim. Não tô dizendo que ele seja errado, nem que eu esteja sendo certo. É algo meu isso, tá? Agora só me diz uma coisa, pelo amor de Deus, quem é que vai comer abacaxi com casca? Doido. Vai te tratar, Ronaldo. Porra, velho. Bom, galerinha, não esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar ele com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu exército, por ter assistido esse vídeo até aqui. Thank you. E até daqui a pouco.